Hoje é quinta-feira e você já sabe, é dia de quinta de dicas práticas de comércio com o Time Girafa. Muitos comerciantes acham que o cliente viu o produto, mas a verdade é, ele só vê o que chama atenção. O cérebro segue pistas visuais. Se você guia o olhar, você guia a compra. Passo 1. Crie um ponto de atenção. Um elemento diferente já direciona o olhar. Passo 2. Use linhas naturais. O cérebro segue caminhos visuais. Passo 3. Posicione o produto certo no final. O último produto da sequência é o mais lembrado. Você não falou mais. Você mostrou melhor. Se você aplicar isso hoje, mais produtos serão vistos e mais vendidos. Comenta aqui, qual produto você quer que o cliente veja primeiro? E se quiser investir em layout, experiência ou crescimento, é aí que entra a Girafa. Recurso certo, na hora certa. Essa foi mais uma quinta de dicas práticas de comércio do Time Girafa. Porque com a girafa do seu lado, quem guia a atenção cresce mais.